pessoal da área de TI lá não era habituado a ter meninas na área. Eu fui a primeira. Aí teve uma demanda que o chefe do setor da gente pediu pra eu fazer. E um colega interrompeu ele na hora, disse que ia fazer e tudo. Tomou a frente. Esse colega, ele não conseguiu resolver o problema. E eu acabei terminando o trabalho por ele, que era pra ter sido feito por mim desde o início. Meu nome é Lisandra Carillo, sou estudante de ciência da computação e tenho 22 anos. Eu sou Karina Menezes, sou conhecida também como K. Menezes, atualmente professora na Faculdade de Educação da UFBA. Eu também faço parte de um hacker club aqui em Salvador, Bahia, que é o Raul Hacker Club. Sou mãe do Ian, tenho 8 anos de idade. Meu nome é Ana Luísa, eu tenho 19 anos, atualmente eu sou estudante do bacharelado disciplinar em Ciência e Tecnologia. E eu também faço parte de diversos grupos de mulheres em tecnologia. Sou parte do PLE Salvador, do Mulherada TI, entre outros grupos também. Tem a ver com interrupções sucessivas, quando as mulheres estão se colocando, estão falando, estão se posicionando através do discurso. Só que não é uma interrupção no sentido de dialogar. É bem mais do que o ato de só ser interrompida para o homem. É uma questão que é muito relacionada à relação de poder. De desestimular a fala, de confundir, de cercear o direito à fala daquela mulher. Às vezes pode ser que um homem se sinta no direito de me interromper e falar por cima de mim, mesmo eu tendo a palavra naquele momento. Eu acho que, como a maioria de nós, eu custei para perceber isso, né? Eu sempre vi de forma muito natural. Foi na vivência mesmo com outras colegas que têm consciência desse tipo de situação, colegas que tiveram a oportunidade de estudar sobre isso, de vivenciar e de se posicionar em relação a isso, que eu fui aprendendo que a gente precisa realmente estar antenada no que acontece. Para mim, uma que foi mais marcante, acho que foi uma das minhas primeiras experiências com esse tipo de coisa, foi uma aula mesmo que eu tive, em que um professor estava tentando justificar que mulheres deviam receber menos por questões biológicas. E eu fui questionar isso e toda vez que eu tentava apresentar um argumento, ele me interrompia dizendo: não, você não sabe o que você está falando. Você não, isso daí que você está falando não tem nada a ver. Era sempre um ato de me interromper, não me deixar concluir a minha fala e desvalidar o que eu estava falando. Então teve uma colega minha, a professora Ana Flauzina, ela num momento de fala, né, ela estava debatendo um filme que ela mesma dirige, ela foi interrompida, né, por um senhor. E na hora que ela foi colocar o argumento dela, esse senhor interrompeu de novo. E mais uma vez ela foi se posicionar e mais uma vez ele interrompeu. E isso diante de uma grande plateia. Até o momento em que ela levantou a mão e disse assim: Senhor, isso que você está fazendo é uma imposição da sua fala sobre a minha. Isso também é machismo. Depois disso eu aprendi a refletir. Bom, não, eu posso falar, eu preciso expor minha opinião sem ter medo de ser interrompida. Foi um processo que levou muito tempo para ser desconstruído, mas a primeira experiência foi bem marcante para mim. Que isso que é natural não deveria ser natural, tem que ser questionado. Então a dica que eu deixo para vocês é da gente realmente, de vocês, junto comigo, claro, que é o que eu faço, estudar, a gente precisa estudar mais, a gente precisa estar junto com pessoas que compreendam isso. Não tenha medo, não se deixe pensar que em algum momento você não merece ser ouvido, que você não merece falar. Se você sabe do que você está falando, se você sente que aquela opinião precisa ser ouvida e tem alguém tentando te interromper ou invalidar o que você está falando, tenha confiança, você merece ser ouvida e você merece falar, independente do que você queira falar, sem ter nenhum homem te interrompendo, tentando invalidar o que você está falando. Na hora talvez seja difícil da gente falar alguma coisa, por isso que para elas nunca se calarem, assim, que elas puderem falar alguma coisa, fala. É importante.